Programa Entre Elas. Apoio. Loja Baby Team Israel. Olá, estamos começando mais uma edição do Entre Elas aqui pela TV UP. Desde já, agradeço a sua companhia e a sua audiência. E hoje no programa nós vamos ter uma entrevista com uma empreendedora que viu na internet a possibilidade de divulgar a sua loja e a sua marca. O Instagram, por exemplo, tem mais de 300 milhões de usuários nos stories. E no programa nós vamos mostrar também todo o empoderamento feminino através dos movimentos feministas. E ainda vai ter história de inspiração. Tudo isso a partir de agora no Entre Elas. Começamos o programa falando das inúmeras possibilidades que a internet proporciona. Uma delas é a divulgação das marcas através das redes sociais. O Instagram, por exemplo, tem mais de 300 milhões de usuários. Eu estou recebendo no programa a empresária Laila Mabili. Laila, seja bem-vinda ao programa Entre Obrigada. Elas. Obrigada por ter aceito o nosso Obrigada convite. Afinal, como iniciou, né, essas suas publicações? De que maneira que você inovou divulgando a sua marca e principalmente as roupas e acessórios? Inicialmente a intenção era vender pela internet, né? Era ter um site de vendas virtual. Só que daí eu vi que, conforme as publicações que eu tive através do Instagram, eu senti a necessidade de abrir um espaço físico para as clientes aqui de Moarama. Até então, né? Você não tinha esse espaço físico? Não tinha, era só... A intenção era atender só virtual. Mas aí a demanda foi muito grande aqui em Moarama, as clientes acabaram gostando, mas por causa das redes sociais, né? Principalmente pelo Instagram, que daí eu publicava tudo lá, as meninas viam, as meninas aqui de Moarama viam e queriam provar, queriam ver, e acabou que eu senti a necessidade de abrir um espaço físico. Você enxergou mesmo uma ferramenta de negócio através da divulgação? Sim, sim. O Instagram foi o que mais impulsionou para abrir o espaço físico, né? Que daí as clientes aqui viam o que eu publicava e queria provar, e aí deu certo, eu abri o espaço físico. Hoje é a minha principal ferramenta de trabalho pelo o lugar que eu estou localizada, é um lugar escondido, então as clientes só conhecem através do boca a boca, mas principalmente pelo Instagram. E você tem o hábito de produzir algum tipo de vídeo ao vivo? Como que funciona? Eu não faço nenhum vídeo ao vivo, mas eu publico os stories, que é a principal ferramenta que eu utilizo do Instagram, são os stories, né? Que eu posto vídeos utilizando as roupas, né? Montando looks para as meninas terem noção de como utilizar alguma peça. Até é bom, porque daí elas têm noção de tamanho, elas veem o meu corpo, têm uma noção do tamanho, se dá certo, se não dá. Eu posto a disponibilidade de tamanho, de cores, valor. E aí as meninas veem tudo por lá. Então, os stories é o que eu utilizo mais, né? E as publicações do feed também, mas eu acho que o que dá mais engajamento são os stories. Então vamos ao que interessa, né? Quando eu disse que tinha muita coisa linda, então preparem seus corações que chegou muita coisa linda mesmo. Vou começar com essa saia maravilhosa, montei esse look mais despojado pra quem vai pra... E você acredita que hoje o público ele está mais exigente, né? Precisa de toda essa alimentação, digamos assim, das redes sociais, os vídeos, né? Sim. Essas publicações no feed. Sim, eu creio que assim, hoje um negócio, se ele não tiver a internet, né, aliada a ele, não tem tanta procura quanto se você tiver, né? Se você não tiver, você acaba ficando para trás, escondido, porque hoje principalmente esse público mais novo, né? Eles utilizam muito a rede social, então quando você tem ali essa ferramenta e utiliza ela a seu favor, daí ajuda, além de ajudar, as meninas gostam bastante, né? E novidade sempre chega? Sempre, sempre tá trazendo. Quando tem novidade, são os dias que as meninas mais vêm. Se não tem novidade, se você não posta, se você não publica, elas não vêm atrás. E como que você tinha essa pretensão, né, de chegar onde chegou, essa dimensão realmente, né, das redes sociais, dessa divulgação toda que está acontecendo? Na verdade,
Assim, a gente tinha intenção, mas não tinha noção de como que, que o público viria, né? Como daria certo, né? Como era inicialmente só online, eu não imaginava que daria certo de abrir uma loja física, né? Para os clientes aqui. A intenção ainda é ter uma loja virtual, né? Para os clientes de fora, porque tem bastante meninos de fora que vem procurando, né? E aí eu acabo tendo que mandar pelo correio, mas assim, não tem um atendimento específico para elas, né? Então a intenção é futuramente ter um espaço virtual exatamente para os clientes de fora, para atender o Brasil todo, né? Tá certo, Laila. Muito obrigada pela entrevista. Agradeço. Ainda mais sorte aí no seu obrigada. Trabalho. Obrigada, eu que agradeço. E a seguir vamos mostrar uma história de inspiração. A entrevista é com uma vereadora de Pérola.